A chuva fez um serviço que mais de 200 pessoas não deram conta, mesmo trabalhando heroicamente. No único fim de semana, praticamente apagou todos os focos de incêndio na Chapada dos Veadeiros. Sobrou um muito pequeno. Se tivesse vindo 10 dias mais cedo, a chuva teria evitado a destruição de uma área equivalente a 30 mil campos de futebol, quase metade do parque, e salvado milhares de árvores e animais. O efeito do fogo agora, nesse período seco, que não é natural, não faz parte do regime natural, né, do Cerrado, né, tem um poder de perda tremendo para a vegetação e para os animais. Passado o desastre, a polícia agora quer saber quem provocou os focos de incêndio. A Delegacia de Alto Paraíso e a Regional de Formosa receberam 10 denúncias, abriram 5 inquéritos e já identificaram 3 pessoas que pelo menos começaram esses focos. Uma delas, um fazendeiro, seria o causador da maior queimada deste ano. Nós chegamos a essas informações através de imagens de satélite. E no local, nós constatamos, então, que o proprietário da fazenda realizou o desmatamento, né, sem autorização legal, aterrou nascentes e, dentre outros crimes ambientais. E aí ele pegou essa matéria orgânica, fez aquelas leiras e ateou fogo. E esse fogo, então, saiu do controle e foi o responsável por aproximadamente 40% da área total devastada. O fazendeiro foi ouvido na delegacia e liberado. Ele vai responder por incêndio e crime contra a incolumidade pública, quando alguém põe em risco a população. Além disso, na área administrativa, pode pagar multa de até R$5 mil por cada hectare queimado, o que em tese poderia chegar a R$50 milhões. Ela ajuda e ajuda muito. Né? As pessoas começam a ver ou aumentam a sua percepção com relação à presença do Estado, a uma não impunidade com relação a atos que causam dano. Ainda não há um cálculo de quantos animais morreram ou ficaram gravemente feridos. Muitas árvores não devem sobreviver, mesmo que daqui a poucos meses a chuva deixe tudo verde outra vez.